coisa. Aquela bagunça. Mais uma ferramenta sendo usada, que é a tupia. Com a tupia eu não consigo fazer tudo, porque existe alguns detalhes, dependendo da madeira, a fresa ela racha a madeira, tira a lasca. E tá aí, mais uma etapa. Deixa aí seu joinha, seu comentário. E tamo aí.